muito tempo atrás, o Quetzal era uma ave cultuada pelos povos maias e astecas por ter sido considerada uma ave sagrada. Tendo consciência disso, as pessoas o caçavam com o intuito de remover as penas da cauda, já que estas eram muito valiosas. Por esse motivo, eles se acostumaram a viver em ambientes escondidos e se tornaram aves raras de ser encontrada na natureza. Com isso, tornou-se o símbolo da liberdade e passou a ser a moeda oficial da Guatemala. E agora se transformou em uma agência. Vários nomes surgiram à mente, mas assim, quando surgiu o nome Quetzal, foi unânime na decisão de todos nós. Ah, foi um sentimento único, assim, de ver que o nosso primeiro trabalho estava sendo concluído, quando a gente escolheu o nome e assim também quando a gente começou a agência. Quando eu vi o Quetzal pela primeira vez, a primeira coisa que veio na cabeça foram as cores e a beleza dele. Por ele ser uma ave livre, a gente está levando o mesmo objetivo para a nossa agência, explorar outros ambientes de trabalho e levar a maior perfeição nos nossos trabalhos. Assim como o pássaro tem sua história, com a agência fizemos a nossa. Quando eu penso em Quetzal, eu não imagino os clientes procurando nossa agência simplesmente com o intuito de anunciar o produto deles. Eu imagino que eles olham para a gente e pensam, nossa, eles têm um diferencial. A gente joga as ideias na mesa e a gente vai peneirando para que dali saia os melhores trabalhos e as melhores criações. Eu imagino o cliente procurando nossa agência querendo surpreender. Quando ela for pesquisar tipo, os tipos de agência que tem, quais são as agências da região, eu imagino ela procurando assim, tem essa agência aqui, tem essa agência aqui, ah, mas tem a Quetzal. Partindo disso, nos tornamos ágeis e efetuamos nosso trabalho com rapidez e eficiência e assim entregamos eles que nem CDX10, entendeu? O que eu espero do cliente é que ele fique satisfeito com o nosso trabalho. A agência tem de monte, o que não tem é Quetzal.